Bem, pessoal, hoje eu estou trazendo algo muito especial para vocês. Porque a gente, quando faz uma entrevista, a gente quer trazer pessoas bacanas e eu procuro me esmerar. E hoje eu estou até me superando. Eu estou trazendo um querido amigo e eu falo sempre que quando se trata de político aqui no meu programa, dificilmente eu trago. Mas hoje eu abri uma exceção para esse político que toda a região noroeste tanto admira e hoje ele ocupa o cargo de secretário estadual da Agricultura e Abastecimento, que é o senhor Itamar Borges. O Itamar Borges, gente, eu não vou nem fazer resumo do que ele é para mim. Eu só digo o seguinte, ele é um dos meus maiores concorrentes quando se trata de assunto de viaja para cá, viaja para lá, vai em festa, vai, cobre tudo quanto é tipo de evento. E eu sou testemunha disso, porque por várias ocasiões eu queria entrevistá-lo, às vezes eu nem conseguia, porque ele já tinha saído para ir para outro lugar. Tem um outro detalhe muito importante que eu gosto de destacar no secretário. A gente não acostumou ainda a falar secretário, sempre deputado, né? Mas hoje ele ocupa o cargo de secretário e está fazendo bonito. Eu gosto muito de político. Quando eu faço um pedido para ele, eles vão e realizam esse trabalho. Mas recentemente eu fiz um pedido para o secretário. Quando eu pensei em avisar o vereador lá de Santo Antônio da Aracanguá e a prefeita de Oriflama, imagina, ele já tinha ido, já tinha chegado antes de mim. E eu estou aqui muito feliz por estar junto com você e você contar um pouquinho dessa sua experiência como secretário, porque você está dando um belo de um show. Isso não sou eu que estou dizendo não, hein? É o que eu ouço por aí. Tudo bem, senão você já viu que é só eu que falo, né, secretário? Que bom, Cida, poder bater esse papo com você. Que alegria. Obrigado pelo carinho. E eu estou muito feliz com esse desafio. Eu tenho procurado, nessa missão que assumi do governo de São Paulo, à frente da Secretaria de Agricultura, levar aquilo que é fundamental para apoiar o produtor. É aproximar a Secretaria dos Municípios, fazer as parcerias, levar os apoios, seja para o segurança no campo, seja para a recuperação de estrada rural, para o escoamento da produção, seja para apoiar o pequeno produtor, em especial o agricultor familiar, para que ele possa ter orientação técnica, suporte e crédito para a agricultura familiar, e nós criamos esse crédito, para ele produzir, gerar renda, gerar emprego, gerar oportunidade e desenvolver a sua propriedade. O agro carrega a economia do Brasil há muito tempo. É a locomotiva. E não é diferente em São Paulo. São Paulo é o estado mais diversificado na área agrícola do Brasil. Nós somos líder em cana-de-açúcar, somos líder em produção de borracha, somos líder em ovos, somos também o terceiro lugar em produção de frango, somos o líder em amendoim, estamos crescendo muito em grãos, soja, milho, além, claro, de sermos o líder em exportação de proteína animal e, ao mesmo tempo, de tecnologia, de avanço, de produzir mais em menor área, mais em menor tempo, mais com custo menor, fazendo com que nós possamos apoiar o produtor e ele ter melhores resultados. Estou muito feliz mesmo com esse desafio. Essa é a missão que o governo de São Paulo, através da Secretaria da Agricultura, tem. É apoiar o agricultor, é apoiar o produtor rural, é beneficiar a população e os municípios para que nós possamos levar essas políticas agrícolas e elas se transformem em oportunidade. Pois é, mas você está aí há 8 meses como secretário. Eu gostaria que você, pelo menos, destacasse, se é que você vai conseguir falar aqui no meu programa, o quanto você já fez. Olha, destacar tem que passar por várias ações. Desde o investimento em pesquisa, em ciência, em inovação, é um ganho muito importante. Em valorização do quadro da secretaria, em estimular para que eles possam cada vez mais estarem próximos do produtor na orientação técnica.
o convênio onde melhora as estradas. Nós temos hoje recuperação de 5 mil quilômetros de estrada rural. E aí, em parceria com o DR, 3 mil quilômetros de recuperação e pavimentação de estradas asfaltadas. O DR está asfaltando mais 1 mil quilômetros de outras estradas, além de termos aí a importante parceria no programa Segurança no Campo. Era uma grande reivindicação do produtor rural. Roubo de animais, de insumos, tratores. Estamos levando a viatura, em parceria com as guardas municipais, com a Polícia Militar, e levando a ronda rural permanente, levando mais segurança para o homem do campo, para a agricultura, integrando com as ações já existentes da Polícia Militar, da Polícia Civil, e criando mais essa importante ação. Então, são vários os avanços, e um que às vezes não parece que é tão amplo, mas que ele atinge lá no coração do produtor, é o mapeamento das propriedades e das estradas rurais, o denominado Rota Rural. Esse programa, ele identifica todas as estradas existentes, essas estradas são identificadas e denominadas, ele identifica propriedade por propriedade e identifica o endereço da propriedade. Ele dá o endereço ao produtor, dá o CEP rural. O que significa isso? Inclusão produtiva, inclusão comercial, significa saúde mais rápido, segurança mais rápido, e sem dizer que significa cidadania. O produtor rural não pode receber uma compra, uma encomenda na sua propriedade, uma correspondência, porque o endereço dele é aquele que nós conhecemos. A terceira porteira, depois da paineira, a segunda curva. Eu sei, é isso aí. Hoje até funcionando até um pouquinho, está ajudando aí o WhatsApp, né? O WhatsApp. Está funcionando. Quando você tem a localização em tempo real, mas aí agora nós vamos ter, você vai ter lá na sua propriedade a sua identificação. E quem for te visitar ou for entregar alguma mercadoria, via Google Maps ou Waze, vai receber a localização e vai poder chegar até. Então, são ações como essas, além do crédito, do seguro rural para pequeno produtor, que tem feito aí a diferença nessas ações da nossa secretaria. Estou muito feliz. Olha, deputado e secretário, foi um prazer muito grande eu estar aqui hoje mostrando um pouquinho do seu trabalho, porque às vezes as pessoas hoje esquecem às vezes do que você faz para alguém, né? E você está sempre preocupado em querer ajudar, em fazer acontecer. Então, quero desejar muita sorte para você, que Deus continue abençoando a sua carreira como político, viu? Amém. Obrigado por essa oportunidade de conversar com a população de Rio Preto e de toda essa região que o seu programa chega. Rio Preto, Araçatuba e todo esse eixo da região, que com certeza tem a minha presença, o meu trabalho, mas ao mesmo tempo a importância para que eu possa cada vez reforçar esse meu compromisso de continuar essa missão. Obrigado pela oportunidade de prestar conta e falar um pouco aí desse compromisso. É isso aí. E o programa só vai para o intervalo, daqui a pouco a gente vai voltar, não saio daí, porque sempre eu trago novidade para todos vocês. Hoje eu estou recebendo mais um convidado especial aqui no meu programa e, além de especial, se tornou um grande amigo. Eu estou falando do arquiteto Carlos Churco. O Carlos recentemente até foi no programa da Mira, aqui no SBT, só que ele foi lá, gente, para pilotar um fogão. Uhum. Quer dizer que, além das qualidades que ele tem como profissional da arquitetura, ele também dá seu show na cozinha. Mas hoje nós vamos falar um pouquinho sobre a profissão dele. Eu, recentemente, eu comecei uma construção e essa construção precisava de um arquiteto para fazer o projeto. Eu contratei a Juliana Midorikawa. Em seguida, eu precisava de alguém, de um profissional, que me desse um respaldo e um tratamento especial para o design de interiores. E me indicaram o Carlos. E eu já conheço o Carlos, ele era criança ainda, porque eu conheço muitos pais dele. Então, eu sempre soube da dedicação que ele tem pela profissão e pelas conquistas
que ele já teve aí ao longo do tempo. Porque você hoje está formada há quanto tempo, Carlos? Cida, é um prazer estar aqui com você, né, na sua casa, no seu programa. É uma delícia estar com você sempre. Ah, muito sempre obrigada. Muito divertido e sempre de muito aprendizado. Hoje eu estou com 8 anos de formação. 9 anos, 2013, 9 anos de formação. Me formei há 9 anos, mas eu trabalho na área de arquitetura e decoração há quase 15, desde o meu primeiro estágio em 2007, quando eu trabalhei na Casa Cor que teve aqui em Rio Preto. Sim. Eu fui responsável junto com uma engenheira de Pirassununga e foi a minha primeira experiência profissional. Não tenho nenhum arquiteto, nem engenheiro na família, assim, dessa geração minha, né? Meu primo ainda estava na faculdade quando eu resolvi fazer arquitetura, porque eu quase fui um advogado, né? Ah, é? Quase escapei do direito. Fiz 1 ano de direito em Campinas. Mas acho que você não ia levar o negócio muito a sério. Fui para arquitetura. Aliás, eu conversando ontem com você, eu perguntei da sua formação, onde foi? Ele, gente, ele formou-se aqui pela Dom Pedro. Sim. Aqui, Dom Pedro era uma das faculdades mais famosas e mais tradicionais que tinha no interior de São Paulo, no setor de arquitetura, de engenharia e de economia. Sim. E eu sei porque eu tenho sobrinha que formou-se lá na economia. Sim, sim. É uma pena que aconteceu de ter fechado. Sim. Mas você continuou o seu trabalho. Hoje você é bastante requisitado, porque, lógico, se indicaram você para mim, é porque você merece essa indicação. Me dedico muito. Aí eu fui lá, procurei saber direitinho, porque às vezes a gente mistura muito amizade com negócio. E eu não misturo, não. Sim, eu quero saber negócio. Quem é que está me tratando, quem é que está fazendo algo para mim de bom, para que eu possa indicar para as pessoas. E aqui no programa, sempre a gente está sendo requisitado, graças a Deus. Só de SBT, aqui em fevereiro, eu comemorei 20 anos. Sim. E 42 anos que eu comemoro de colunismo social. Tá certo. Nossa, é uma trajetória. Mas vamos falar o seguinte. Vamos. Por exemplo, qual que é teu forte? Você gosta mais de design, de ser design de interiores, ou você fazer o projeto e acompanhar com a cliente? Você sabe que eu tive um bate-papo com a Cora recentemente, no fim do ano, e nós estávamos falando sobre arquitetura e moda, e ela me perguntou sobre isso, sobre a relação. Também é tua colega de casa aqui. É uma graça. E nós falamos um pouco sobre isso. A arquitetura, ela é muito abrangente. Então, eu consigo conciliar tanto a parte de design de interiores, que envolve a decoração, quanto a parte de projeto, que é a parte de projeto arquitetônico. Né? Eu gosto muito de todas elas. Eu acredito que o projeto cresce quando você consegue enxergar todas essas áreas. Lógico que a gente se especializa um pouco mais em cada uma, né? Posso me especializar mais em interiores e um pouco mais em área de construção, que envolvem algumas questões diferentes. Mas eu gosto muito dessa etapa final, que a gente cria e consegue demonstrar toda essa casa que a gente desenvolve na nossa cabeça. Então, da parte de arquitetura, eu gosto muito da parte de interiores. Eu acho que elas têm que caminhar juntas. Não dá pra gente separá-las. Tá? E depois, de repente, é uma realização. Você acompanhar toda a parte do interior, da decoração, como nós estamos fazendo agora. Sim, então, por sim. exemplo, eu estou precisando de um armário, você foi lá comigo. Olha, Cida, eu quero pôr o sofá em tal lugar. Você acha que devo pôr aqui? E a televisão, onde é que eu ponho? Sim. Porque eu sou leiga no assunto, apesar de que, com o tempo, eu já fiz algumas construções, a gente também vai aprendendo. Já tem um gosto apurado, né? Essa casa mesmo onde eu moro, aqui em Rio Preto, eu tenho vai fazer dois anos que eu estou aqui. Eu simplesmente acompanhei com quase tudo. O que importa para mim é que o profissional me deixa à vontade. Você deixa o cliente à vontade? Sim. Eu gosto de pensar muito que quem vai viver aquela casa é a pessoa que me contratou. Então, se ela já me contratou, é porque ela entende. Nós temos afinidades de gosto, afinidades de estilos. E dentro desse meu conhecimento técnico, eu vou trazer o melhor que eu posso oferecer para ela dentro do gosto que ela tem. Então, ela tem que estar feliz na hora que ela pega a chave, abre a primeira vez a casa e quer dormir uma boa noite de sono depois de uma obra, porque obra tira muitas noites de sono. Então, eu acho que é muito isso. Eu não posso começar um projeto, Cida, sem pensar no final.
sem pensar nessa distribuição de mobiliário. Porque depois eu vou fazer uma sala para você que não cabe um sofá. É. Ou vou fazer um quarto que não é compatível com um armário, com um closet, com um ambiente acolhedor. É. Então eu penso muito nisso, na pessoa que mora lá. Mas, ô Churco, nós vamos agora para o nosso intervalo. Sim. E daqui a pouquinho a gente volta para continuar o nosso bate-papo. Olá, meu povo de São José do Rio Preto. Eu estarei com vocês, por isso que eu vim aqui para convidá-los. Estarei na tradicional feijoada do Ed. Vai ser agora no dia 14 de maio, no Clube Monte Líbano. Tá ok? Então, a tradicional feijoada do Ed vai ser aquele samba para nós curtirmos bastante. Te aguardo, 14 de maio. Vamos lá? Até! Mas e aí? Por exemplo, a pessoa quer cortina. Uhum. Eu, por exemplo, eu não gosto muito de cortina. Certo. Eu não sei, acho que a cortina acumula poeira. Então, mas temos tecidos maravilhosos hoje em dia, viu? Então, justamente para os alérgicos. Mas você, por exemplo, escolhe também uma cortina, se a pessoa interessar, por sim, cortina? Sim, sim. É? Gosto de fazer também essa parte dos interiores, do vestir a casa, né? Vestir as paredes, vestir os acabamentos, então escolha da tapeçaria, desenvolvimento de cabeceiras, o reformar ou até desenhar mobiliário, já desenhei sofá, já desenhei mesa. Que legal. Ah. Então, eu gosto muito dessa personalização. Então, eu busco sempre atender essas expectativas dos clientes através desse conhecimento que eu tenho, que vem da minha bagagem, minha especialização, que foi no varejo, junto com os móveis. Né? Uma dica aqui pra gente, antes da gente terminar o programa. O papel de parede pro lavabo ainda tá? Muito. O papel de parede não cai de moda. Ele evoluiu assim como o porcelanato, assim como os pisos cerâmicos. O papel de parede evoluiu para os vinílicos, para adesivação. Então, a gente tem essa dinâmica e essa versatilidade no lavabo, porque o lavabo é o showroom da casa, é a Fashion Week. É onde você pode brincar, explorar, reformar ele constantemente. E uma maneira de manter essa dinâmica e esse dinamismo é usar o papel de parede. Porque você pode trocar a coleção. É verdade. Eu coloquei um lindíssimo no meu escritório, super ousado. Ah. Depois eu vou te mandar a foto para você ver. Ah. Mas eu acho que vale a pena a gente investir em papel de parede, sim. Eu gosto muito. Eu quero agradecer muito a sua presença aqui. Eu depois, quando terminar a casa, eu vou, lógico, levar você lá para a gente mostrar aqui para o meu programa. Porque a casa é uma casa não muito grande. Ela tem quase 200 metros, é para um casal só. Sim. Que vai morar. Muito queridos. O casal é meu filho, com a minha nora, e num condomínio aqui em Rio Preto. Quer dizer, eu tenho certeza de uma coisa, a casa vai ficar linda. Ela já está ficando. Já está. É um projeto lindo da Juliana também. A construtora que eu contratei, excelente. Sim. Eu estou muito feliz com o trabalho da reforma construtora. Uhum. E a gente tem mais é que batalhar para a gente fazer o que há de melhor para a família da gente. Exatamente. E pegar profissionais do seu nível. Muito obrigado. Seu nível, da Juliana Midorikawa e de outros que estão envolvidos. Eu estou me sentindo muito prestigiado de estar nesse projeto com todos vocês. Obrigado. Bem, pessoal, o programa Cida Caram, infelizmente, encerra por aqui. Eu agradeço mais uma vez a grande audiência de todos vocês. E fiquem ligados todos os sábados, às 13 horas, aqui pelo SBT. Não se esqueçam, eu estou sempre trazendo gente bacana aqui no meu programa. E eu quero contar sempre com a sua audiência. Então, não se esqueça de me seguir nas redes sociais. Eu estou te esperando. Então, até sábado que vem, se Deus quiser, e uma boa semana para todos vocês.